Aqui com um antigo amigo que eu conheci há 2 minutos, Marco Aurélio Bassi. Nós estávamos aqui discutindo idade, né, de casamento, essas coisas todas, mas na verdade nós estamos aqui hoje para prestigiar esse evento maravilhoso do Sérgio Del Fiol, que é o lançamento do New York From Sérgio. Eu estou com Marco Aurélio, que é do Grupo HDI, que é o patrocinador desse projeto. Marco, como é que é participar de um projeto tão lindo como esse? Porque as imagens já são fora de série. Realmente. Eu também gosto de fotografia. Nós temos um interesse muito grande por esse trabalho. O Sérgio tem o olhar crítico de um fotógrafo de qualidade. E quando ele apresentou o projeto, nós nos apaixonamos à primeira vista pelo projeto. Realmente, claro. Até porque pelo Sérgio ficaria um pouco difícil, né? Mas ele é uma criatura muito simpática, um trabalho excepcional e um olhar perfeito, tanto dos detalhes de Nova York, quanto das características de imagem, técnica e qualidade de trabalho. Portanto, acabamos por nos apaixonar também pela ideia de apresentar isso ao público. Nós, em nome do Grupo HDI, agradecemos também o convite, né, para trabalhar nesse projeto junto com o Serginho. E em nome do presidente, que daqui a pouco estará aqui, o Marco César, nós temos o prazer de estar aqui olhando todo esse trabalho, depois de tudo isso montado, essa maravilha de exposição, e possibilitando também uma visão um pouco mais de qualidade do que a gente consegue ver em Nova York de forma normal, né? A gente passa muito rápido, né? E lá, aqui você para, olha, fala, poxa, eu nunca tinha visto aquilo. E naquele ângulo e com aquela forma e aquele jeito. Então, o legal disso é conseguir revisitar Nova York sempre, mas com uma visão e um olhar de alguém que é realmente técnico e que tem o dom de ter esse olhar, não é? A fotografia é o dom da pessoa. Não adianta eu sair tirando foto que vai sair tudo ruim, entendeu? O que eu sei fazer é esse meu trabalho, mas também adoro fotografia. Acho uma paixão, acho lindo. Sim. E com certeza estaremos mostrando todo esse trabalho aqui hoje. Por isso, é sucesso, a Jovibe é pra você. Roda aí. Gente, eu estou aqui com a belíssima Patrícia Teixeira, que está dando a honra da sua presença nesse lançamento hoje. Patrícia, arte é uma coisa muito pouco divulgada no Brasil, né? Ainda mais trabalhos fotográficos. Já existe uma dificuldade no trabalho artístico, né? Quanto mais no trabalho fotográfico. E hoje essa exposição do Sérgio aqui em São Paulo. Eu gostaria que você comentasse um pouco, eu já vi que você já adquiriu o livro, o book, né? E comentasse as fotos dele. Não, com certeza, eu tô comprando o livro, inclusive porque é uma edição limitada. São fotos belíssimas, eu sou apaixonada por Nova York.
Então, quem não é, né? E eu acho que tem tudo a ver. São Paulo está muito carente desse tipo de evento. Então, quando a gente tem essa oportunidade, ainda mais um artista como o Sérgio, não tem como deixar de prestigiar o trabalho dele. Eu me diverti muito com ele no evento passado, eu até comentei, porque ele tem um aparelhinho que ele fala assim, vamos tirar um selfie. Ele tira o selfie, só que na verdade é a máquina com que ele faz aquelas fotos globais, 360 graus, né? Isso mesmo. Ele já pegou você nessa, né? Ainda não, eu consegui escapar. Porque normalmente ele chega a tirar um selfie. Não, só que na verdade ele pega todo mundo ao redor, né? Eu consegui escapar, mas pelo jeito você não, né? Não teve jeito. Bem, gente, Patrícia, é sucesso, é show vivo pra você, com essa elegância toda, esse evento maravilhoso aqui hoje em São Paulo. Roda aí! Gente, galera, tive o prazer de conhecer hoje Marcela Bioc e o Sebastião, que já nos conhecemos há algum tempo. Que você não conhece o Sebastião? Busque lá na internet. Sebastião, você vai ver uma foto desse cara em tudo quanto é buraco. Mas eu vim falar aqui com a Marcela Bioc. Marcela, você é uma jornalista, né? E também tem outros afazeres. Eu gostaria que você falasse um pouco pra gente do seu trabalho artístico. O meu trabalho artístico, bom, além de jornalista, como todos sabem, eu sou artista plástica também. Trabalho com artes plásticas desde novinha. Paixão pelo jornalismo também. Trabalho como repórter. Já estou um pouco fora da mídia já faz alguns meses. E... Está com algum projeto novo para esse ano? Tenho bastante projeto, eu, Sebastião. Tanto com o núcleo de artes cênicas dele, quanto da carreira dele, quanto da minha carreira também. Que bacana! E estamos correndo atrás. Sebastião, e o projeto? Então, o núcleo está, esse ano, completando 11 anos. O projeto que ele fala é o trabalho social que nós temos na cidade de Osasco, e contabilizando cerca de 300 crianças. Eu me dou a liberdade de falar porque nós já somos uma realidade, pois todo o trabalho que nós fazemos é um trabalho atestado, comprovado, e agora não se pode fazer nada sozinho. Portanto, quando a gente fala, a gente abre espaço para os possíveis empresários que aí estejam, com vontade de investir na criança, no adolescente. Nós somos uma opção. Núcleo de Artes Cênicas Sebastião. Então, obrigado pela oportunidade de falar do Núcleo. Claro. E também quero, já te convidei e quase o intimei a estar dia 26 de setembro agora. Vou fazer o primeiro ensaio aberto, vou cantar com a minha banda, fazer uma festa. E todo mundo que aí esteja próximo de São Paulo, aí, na região de Tamboré, está convidado ao cair da tarde com Sebastião Soul. Sou eu. E com o Fernando Jolie, sou eu. E com o Marcelo Bioc, sou eu. Gente, é sucesso, deixa eu vir pra você, roda aí. Estar no ar, saber viver, poder amar, saber curtir. É tudo de bom, é tudo tão chique. Mostrar sua vida num clipe. É o charme, é simpatia, é o show VIP. Estar no ar, saber viver, poder amar, saber curtir. É tudo de bom, é tudo tão chique. Mostrar sua vida num clipe.
é o charme, simpatia, é o showbiz. Dirija com segurança. Venha para a Big Car Pneus, onde você encontra uma completa linha de rodas e pneus nacionais e importados. Serviços de alinhamento, balanceamento, suspensão, troca de óleo, suspensão preparada, escapamentos, recuperação de rodas de liga leve, desempeno, pintura, diamantação e solda. Big Car Pneus. Rua Alessandro Sacardi, Giacanterino 331, Itatiba, 4538-4913. Quer viajar? Viagem com segurança. Encontre suaviagem.com.br. Reserva de passagens aéreas, hotéis, locação de veículos e pacotes especiais. Encontre suaviagem.com.br/11133. Pacotes nacionais e internacionais. Tudo na medida do seu bolso. Seja inteligente. Viaje com a gente. Encontre suaviagem.com.br/11133.